Olá, André. Olá. Obrigado por este bocadinho, por teres aceito o nosso convite. Eu quero que expliques um bocadinho ao público sobre a MotoE e o que é que tu fazes. Olá, obrigado pelo convite. A MotoE é um campeonato de motos 100% elétricas. Faz parte do... corre junto com o MotoGP. E é uma categoria recente, é o terceiro ano que vai acontecer. E para mim também é novidade. Eu acompanhei desde o início que elas começaram e fiquei interessado. Isto surgiu-me de repente este ano e foi um desafio, sem dúvida, muito interessante. Quais são as grandes diferenças e as dificuldades na adaptação? Porque é uma coisa muito diferente. Não pensei que fosse ser tão difícil, para ser sincero. Agora que eu comecei a ver, a moto é bastante mais pesada que qualquer moto. Eu antes corria de superbikes, uma 1000 cilindrada, pesa 170 kg. E esta moto elétrica pesa 270 kg, devido às baterias. E isso, sem dúvida, é ali um calcanhar daqueles que eu tenho que combater. A potência também é impressionante, ter a potência toda ali em segundos, sem meter mudanças, porque se é uma moto sem mudanças, é só acelerar e travar, e consegues, como não há explosão, não há bateria, não há gasolina, não falha nada, aquilo é uma questão de segundos, e então tem um binário muito divertido. Ao fim e ao cabo é uma moto, não é? E andar numa pista, então é o que eu adoro. Faz-te falta o barulho? Não, porque elas são bastante barulhentas. Eu também pensei que ia ser difícil, ia ser alguma coisa assim um bocado estranha, mas não, o barulho da corrente, que não soube numa moto a gasolina por causa do escape ali, ouve-se e até faz bastante barulho. E o barulho do vento e o motor que tem elétrico é... parece uma nave espacial. Para além da aprendizagem, porque este é um ano de aprendizagem, quais são os teus objetivos? O meu objetivo é poder estar junto com um grupo a andar. Já fiz os primeiros testes e notei que estou ali um bocadinho ainda distante do grupo. Nós somos 28 pilotos e nos testes tenho ficado em último. Mas isso para mim foi cair de paraquedas. Para mais num ano difícil, tive parado o ano passado sem correr, só consegui fazer 3 provas devido ao Covid e falta de apoios. E caí num campeonato profissional, são todos muito fortes, já todos têm experiência de mundiais, já fizeram... Até ao meu lado estava o Ioni Hernandes, um piloto de MotoGP, e é uma categoria muito competitiva, todos já fizeram campeonatos da Europa e fazem, e eu fui o único que caiu quase de paraquedas num nacional lá, e isso, sem dúvida, a experiência que tenho que adquirir e absorver agora o mais rápido possível para poder estar com eles, é um grande desafio. Mas gostava de agora, mal seja a primeira prova, poder estar lá na luta com eles e dizer, está aqui um português, cuidado, não é só o Miguel Oliveira. Qual é que é a importância? Porque vais ter a Galp como teu patrocinador. Sim. E é um grande apoiante e é português. Fala-me disto. É um grande orgulho poder ter assim um patrocinador grande, é a primeira vez que consigo isso. E para este campeonato, sem dúvida, faz muita falta termos o máximo patrocínios. É um campeonato do mundo, andamos sempre a viajar e é uma grande responsabilidade. E sem dúvida, o que mais quero é não desiludir ninguém e dar o meu máximo, poder representar bem os patrocinadores e com isto trazer os bons resultados também para mim. Achas que o futuro das motos vai ser pelas elétricas? Eu acho que sim, pela forma que estamos a tentar cada vez mais procurar coisas sustentáveis, não é? E evitar a poluição. Sei que ainda há um trabalho muito grande que tem que desenvolver e tudo, mas também é questão de começar e nós, com o jeito que temos, os humanos, conseguimos sempre adaptar e fazer melhor e melhor. Acredito que seja um futuro breve, mas claro que nós temos o gosto pela gasolina, o cheirinho, e não é fácil conseguirmos deixar de lado essas motas normais, não é? Que conselho tu darias a um menino ou uma menina que esteja a começar e que queira chegar onde tu estás? Se for pequenino, que chateia a cabeça aos pais, que quer andar de moto. Mas, sobretudo, se realmente querem isso e gostam, é lutar por isso, fazer, não desistir, como eu. Eu, com 15 anos, meti-me sozinho no autocarro e vim para Lisboa, que acho que hoje era impossível qualquer criança fazer isso, não é?
E disse à minha mãe que ia, vou correr. A gente foi na altura que havia o troféu CBR 125. E eu nem motos tinha, só andava na moto do meu pai de vez em quando. E então sabia que ia haver uma captação, eu tenho que ir lá, eu quero correr. E não havia internet, foi nas revistas, na altura que vi. E lá vinha o saco às costas e tenho que andar, tenho que ir fazer. E pronto, acho que quando gostamos muito de uma coisa, isso move-nos e faz-nos ultrapassar barreiras. Aparecem muitos obstáculos e o ideal é sermos fortes e ultrapassá-los, não é? Obrigada, André, por este bocadinho. Obrigado, igualmente. 888 Poker, feito para jogar.